ser tu, meu amor. Deus te faça feliz, meu querido. Deus te proteja. Até rir em paz, meu querido. Até rir em paz, meu querido. Deus te dê um bom pouso, meu querido. Faltava essa. Arremeteu por quê, meu amor?
Aqui, querida. Aqui, minha bênção. Aqui, minha bênção. Vira a esquerdinha, por favor. Ah, minha bênção, de Deus. Vá. Ah, minha bênção, de Deus. Vá. Ah, minha bênção, de Deus. Vá. Esquerdinha, por favor. Vá, minha bênção, de Deus. Vá. Meu querido, minha bênção, minha vida. Thank you.